Vem respirar a natureza e mergulhar nessa beleza, pousada do cânion martelar. Vem realçar as emoções e conhecer as atrações que lhe esperam na pousada do cânion martelar. Exuberância sem igual, sensível, num recanto tão incrível de se visitar. É a atração natural do Paraná, pousada do cânion martelar. Pousada do cânion martelar.